3 mostrando os brindes que eu ganhei na festa. Vou começar com esse bichinho. Elefantinho que eu peguei na máquina de pegar bichinho. Muito fofo. Muito fofinho. E agora? Veio a parte boa do negócio. O brinde, a sacolinha. É chique, né? E aqui eu tomei uma pulseirinha, eu acho. É? Pulseira. Pulseira zip. Vamos abrir. Uou! Oh. Uou! Quanto doce! Tem doce da Raíssa Leal. Olha, que legal! Amora. Bananinha. Veio outra bananinha, ainda bem que a gente adoro. Aqui, ó, adora. Veio outra amora. Olha, que delícia. Beijinho, veio duas beijinhos. Olha, meu preferido é o bananinha, gente. Qual é o preferido de vocês? Não sei. Dentadura. Duas também. Dentadura. Ai, tem dois de cada, filha. A gente pode dividir tá tudo. Um pra mim, um pra você. E jujubinhas. E duas jujubas. Tudo da docilha, né? Dividir, mano. Tudo meu. Olha, e a bolsinha? Mostra aqui a parte de trás pra gente ver que bonitinha, ó. Uma necessaire, filha. Estava até precisando. Olha que legal. Muito linda. Amei.